daquele jovem, do ano de 2016, era 4 de junho de 2016, o jovem Marcos, ele foi executado, o caso da padaria, lá do Jardim Luna, onde quem arquitetou a morte do irmão foi a irmã. Olha aí a cena aí, cadê Flavinho? Daqui a pouco ele volta com a gente. Tem mais novidade aí, Flavinho? Segue o júri. Tá seguindo o júri lá. Cadê Flavinho Fernandes com a gente? Cadê Flavinho aí, ó? Alguma novidade, alguém disse, falou anteriormente, mais? Anteriormente, agora serão ouvidos os acusados. A princípio, seriam 4 julgados aqui. O Ricardo Silva Ferreira, como eu disse, está preso no PB1. Nielson da Silva, preso no Silvio Porto. E o Robson de Lima Ramos, que está em liberdade através de habeas corpus. Mas, mesmo Severino Fernandes estando foragido, ele também seria julgado, como disse a promotora aqui, a nossa equipe, ele seria julgado numa espécie de julgamento de cadeira vazia, já que ele está foragido, ele estava preso no PB1 e fugiu na grande fuga de 2018. A novidade agora é que eu fui chamado pela promotora Artemísia Leal, que nos passou a seguinte informação. A Defensoria Pública entendeu que a defesa conflitante entre Severino e os demais réus, então pediu cisão processual do julgamento, ou seja, Severino, que está foragido, será julgado em outro momento e não hoje em cadeira vazia, como disse a promotora. Severino, como eu disse, permanece foragido, inclusive com mandado de prisão em aberto. Portanto, hoje serão julgados aqui os 3 acusados que cumprem pena em presídios aqui da Paraíba e um que está em liberdade através de um habeas corpus. Inclusive, neste momento, quem está sendo ouvido é o Robson, justamente o acusado que está em liberdade. Ele está sendo ouvido e nega a todo momento participação neste crime. Eu volto contigo, Erli. Obrigado, Flavinho, trazendo as informações. Flavinho tá lá, segue esse julgamento aí, ó. Esse julgamento aí vai ser uma novela. Hoje é um capítulo, amanhã tem outro, tá? Ó, vamos falar sobre vacinação. Continua hoje sendo aplicada a segunda dose.